Ok, está a gravar. Temos tudo certinho, temos standard. Vamos a isto. Por aí. E agora aqui. Sim. E assim. Ok. Vamos lá. Vamos lá fazer isto. Portanto, a primeira coisa, como vocês já sabem, é o seguinte. É fazer follow para ele vir atrás de mim. Ok? Ele vai se posicionar. Ok? Agora o que é que eu vou pedir? Vou pedir que ele vá mais para trás. Mais para trás. Que é para quê? Para ver bem o caminho. Acho que está bom. Vamos ver o que é que ele faz. Vamos lá. Vamos lá. Temos aqui uns quantos obstáculos. Por isso é que eu quis que ele ficasse à distância. Já vimos aqui. É diferente da DJI. Portanto, o ajuste tem que ser feito depois do... Porque é que o sonar ficou bloqueado? Mas vejam, impecável. Impecável. A mapear, impecável. Agora ficou, foi ali o coisa do... Agora tem aqui, tem que baixar também. Portanto, o mapping dele tem sido impecável. A questão é só, ora, ele desvia-se aqui para o lado, porque vê que tem espaço. Muito bem. Impecável. Este, na minha opinião, é o melhor modo, é afastarem um bocadinho o drone para que ele veja bem o caminho que tem pela frente. Assim, como tenho boa iluminação, vou parar um bocadinho aqui para não apanhar aqui pessoas. Aqui está ele. Portanto, vamos trazê-lo até aqui. Isso. Vamos lá. Como veem, ele mantém a distância. Agora isto tem que ser, tem que ser feito depois do follow. E eu ao princípio demorou um bocadinho para descobrir isso. Para descobrir que, porque depois quando eu ajustava e quando fazia follow, ele impecável, vejam, impecável. Portanto, impecável. Vamos por aqui, vamos dar aqui o passeio. Isso, aqui são as hortas. E então quando eu ajustava e depois fazia follow, e eu sempre que faz follow, a primeira coisa que ele faz é ajustar-se à medida standard. E aqui na hotel, é depois disso que isso tem que ser feito. Portanto, agora, estou curioso, vou aproveitar aqui e vou fazer o seguinte, vou pedir para ele ir ainda um bocadinho mais para trás, para ver qual é que é. Assim, como é que ele faz? Bastante mais para trás. Portanto, que é para eu ter tempo de ver e não estar aqui a voar sobre pessoas não envolvidas. A lei diz que devemos evitar, não é proibido, mas temos que evitar. Eu no meu caso posso voar sobre aglomerações de pessoas porque tenho um C1, mas portanto é um drone mais pesado, é um drone que já requer uma formação, que requer um seguro, etc. Portanto, como veem, pá, impecável. Agora vamos fazer o seguinte, vou-lhe pedir agora que vá aqui de cima, assim,
Deixa eu ver quanto é que tem de altitude. Eu não tenho nada. Ele notou na diferença, está para aí a 10 metros. Então vamos lá. A 10 metros. Vamos aqui. Epá, impecável, pá. Impecável. Mas deve estar quase no limite. Portanto, como eu da outra vez verifiquei. Porque ele regula-se muito, é uma coisa que não ajuda muito, ele regula-se por este rebordo amarelo. Por exemplo, eu agora se me abaixar em um carro, e assim estes mais altos dá jeito nestes casos. Não temos de estar preocupados com nada. Agora, vamos ver aqui que eu vou passar. Vamos ver aqui como é que está o algoritmo em termos de perda do sujeito. Vou passar aqui por baixo de uma árvore e eu quero ver até que ponto é que ele, como é que ele reage. Ao fim e ao cabo, o objetivo destes testes é sempre ele ter a noção de como é que o meu drone está para quando for de serviço. Ora, vejam. Exato. Viram? Ele desviou-se para... E agora temos aqui... boa! Temos aqui outra oportunidade. Portanto, é suposto o mapping dele tem aqui uma árvore para frente, uma data de ramos, e ele tem espaço livre do lado esquerdo. Portanto, em princípio, vai voar ali para a esquerda. Vamos lá ver. Porque tem aqui... Mas não tem folhas, é só ramos, e é os mais perigosos. Portanto, muito devagarinho. Opa, ramos. Desvia-te, pá. Olha, desvia-te. Impecável. Impecável, pá. Ora vejam. Impecável, pá. Sim, senhora. Impecável. Então agora deixa lá ver se tem aqui caminho para ir ali para o outro lado. Espera aí. Agora de frente, por exemplo. Vamos ver assim. Como é que ele vai fazer? Ai, observas. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Eu não vou mexer porque eu quero ver. Se cair, caiu. Se cair, caiu, pá. Porque eu preciso de saber, eu preciso ter segurança. Este é com aqueles modos que a gente precisa de ter segurança nele. Ó, eu preciso ter segurança que ele vê estas coisas, vejam. Pois, os sensores estão a trabalhar. O algoritmo está a trabalhar bem. Está impecável. Agora vou fazer diferente. Vou pedir-lhe a ele para se aproximar bastante. Só um bocadinho aqui mesmo por cima de mim. Sim. Agora deixa lá ver. Assim ele tem menos tempo de reação. Ver aqui na árvore como é que ele faz. Olha para isto, impecável, pá. Impecável, não. Impecável, portanto, fico aqui com a prova de que os sensores, toda essa coisa está impecável, impecável. Agora, eu penso que o tracking está testado aqui. Eu vou agora parar aqui o tracking. Vou parar aqui o vídeo.